Fala galera que acompanha o canal MMO, beleza? Então galera, hoje é um vídeo diferente. Na realidade é o vídeo aqui onde eu vou fazer a instalação do bagageiro e o suporte de bauleto na Phaser 250. A ideia de fazer esse vídeo, né, falando sobre esse suporte, foi pelo motivo que na hora de eu comprar o bagageiro, que eu acabei comprando pela internet, eu procurei informações aí a respeito do modelo para moto, e quanto o ano e tudo mais, e não tive muito sucesso aí nas minhas buscas. Então eu comprei, né, por conta e risco. A gente vai tentar fazer a instalação do mesmo aqui, mostrando os detalhes, né, e o procedimento de como fazer. Os furos que vem no bagageiro, eu comprei aquele bagageiro de chapa, os furos que vem nele não bate com o suporte de bauleto da Give, e a gente vai ter que fazer refurar, né, fazer novos furos aí para fixar este suporte de bauleto do bagageiro. Não querendo fazer o merchan, galera, eu comprei nesse site aí, ó. Vocês podem estar vendo aí. Comprei o bagageiro de chapa da Roncar. Vou falar do site pelo motivo de ter comprado o bagageiro de chapa. Ele vem, são 3 peças, né? Aí. Ele vem essas 3 peças, mais a peça que seria o bagageiro e os parafusos de fixação. Acabei optando pela cor prata, galera, pelo fato da moto ter um preto, muito preto aqui, queria colocar a cor prata. Só que o prata aqui, né, assim diz a Roncar, que seria um prata, é bem diferente da cor original aqui. A gente vai fazer a instalação e numa oportunidade a gente vai comprar a tinta nesse tom aqui e vai estar fazendo a repintura do bagageiro aqui. Beleza? Então vamos seguir aqui com o passo a passo. Vou mostrar os detalhes para vocês. O parafuso, acredito eu que seja de inox, né? Se não for, a gente vai trocar. Segue o código do bagageiro, né? Vamos ver se vai dar tudo certo, né? Tem umas informações de ano que não bate, né? Essa moto é 2013, 2014. Então a gente acabou comprando aí, né, sem saber se ia dar certo ou não. Um detalhe bem legal aí desse site que eu mostrei pra vocês, galera, que por incrível que pareça, é que essa peça custou pra mim mais barato que eu estivesse comprando no site original da Roncar. Lá tem como comprar também. Por incrível que pareça, lá a peça custava coisa de R$200. No site desse site que eu mostrei pra vocês, aí eu paguei o valor de 139 na peça prata. Tá mais com cara de cor de primer, né? Não de peça prata. Eu acho que é padrão aqui, galera. O número da chave aqui é 12. Então, galera, a gente vai soltar o bagageiro com uma chave 12 conjugada, né? Onde um lado é estriado, outro é de boca. Pelo fato de meu irmão ter pego a minha chave L, essa chave L, tanto a 10 como a 12, não ter devolvido ainda. Então ficamos na mão aí, questão de chave. Não vem bem muito apertado aqui, ó. Com pouca força você já consegue soltar esses parafusos aí. Em outra oportunidade, galera, queria fazer um vídeo sobre a moto, né, em si. Não falando só das qualidades, né, que acredito que não seja muita, né, mas falando dos problemas aí encontrados aí no decorrer do uso da moto. É a primeira vez que eu tenho uma Yamaha e a gente vai estar falando aí a respeito aí mais dos defeitos que das qualidades, digamos assim.
Porque de qualidade você vai na internet e o pessoal fala muito de coisa. Gravar vídeo de sexta-feira aqui na minha cidade é terrível. Que passa de helicóptero aqui, essa hora não é brincadeira não, galera. Então a gente vai postar aí o que eu achei de estranho, entendeu? E nesta moto aqui, coisas que eu até estranhei aí logo no princípio do uso da moto. E coisas que eu já sabia também que essa moto já tinha como defeito crônico. Era legal, né, rapaz, se algum fabricante desenvolvesse a partir dessa peça original aqui, ó, um suportezinho pro baú, né? Uma peça idêntica à original, só que um pouquinho maior aqui, ó, que pudesse prender o baú. Seria muito bacana. Só que você vai procurar uma peça dessa de liga leve para vender. A galera quer vender uma peça feia pra caramba, dá uma puta volta aqui, um puta arco do caramba, a moto fica bem mais larga, fica estranho. Então nós optamos aí pelo bagageiro de chapa para a fixação do baú, galera. Até o que me parece não tem segredo. Dá sempre uma limpada, galera, na peça aqui a fim de tirar a sujeira. Pra você não tá arranhando a pintura da sua moto aí. Até o que me parece é simples o processo de montagem dele. Mas a gente sempre, né, acaba encontrando alguma dificuldade. É aquele ditado, galera, falou em peça paralela, o plug and play, né, como diz o pessoal aí, não é caveira não funciona do jeito que deveria não. Vai estar instalando aí, galera, esse bagageiro aqui, primeiramente, né, depois a gente acha que vai pintar ele, né, de prata. Se ficar muito esquisito a gente pinta de preto e assim a gente vai. Eu achei que ficava interessante, mas não imaginei que seria esse tipo de prata aqui. Pra mim tá mais com cara de primer do que de prata. Aí, pessoal da Roncar, não coloca prata lá no anúncio não, que não tem nada a ver isso aqui com prata, viu? Tá muito longe de ser prata. A gente vai encabeçar os parafusos aqui, galera, só com o intuito de travar a peça, para ela não ficar em cima da rabeta aqui da moto. Até que é legalzinho esse sisteminha de parafuso. Tem uns detalhes que são bem legal. Então, galera, como que foi feito aqui? Não apertei nenhum desses parafusos, só encostei, né, para te ter um movimento na peça. E só então, depois de todos os parafusos colocados, a gente vai começar a apertar aí, digamos, por igual, para ver o que acontece. Esse procedimento, galera, de montar todos os parafusos, cara, é bem interessante você que está aprendendo a mexer com a moto, aprender esse detalhe. Esse procedimento é bacana, galera, você montar todos os parafusos, que às vezes a peça ela tem uma pequena divergência e você apertando um parafuso, depois você não consegue colocar o outro no local. Então, qualquer peça que você for mexer que tiver uma quantidade grande de parafuso, eu aconselho a você aí, galera, a estar colocando todos os parafusos antes de apertar qualquer um deles, entendeu? Segue também aquela regra, né, de cruzar os parafusos no aperto e entre outros procedimentos normais aí. A cor é bem estranha, galera. A gente não está esquentando muita cabeça, porque a gente vai pôr aqui em cima o suporte do baú. Então, a princípio a gente vai deixar nesta cor, para só então a gente tá fazendo um aperto geral. A gente vai ver se a gente consegue deixar ele mais alto possível, senão ele fica meio caído para baixo lá. Vamos usar a chave aqui
O Allen acho que é 6 ou 5. Espero que eu tenha chaves para trabalhar. Então, beleza? Vamos começar o aperto aqui, galera. Vamos só encostar todos os parafusos. Opa! A ideia do vídeo aqui do MMO é sempre mostrar os detalhes, galera. Vídeo sem detalhe aí a internet já tá cheio. É demorado? É. Ou seja, assiste quem quer. Quem não quiser assistir a parte do aperto aqui que demora um bocado, pula o vídeo, ora. Facinho, né, galera? De resolver. Normal, galera. A chave cai mesmo. Não tem como fugir desse detalhe aí, desse barulhinho irritante aí. Chave. Em mecânica, duas coisas acontecem. A chave cai e a chave desaparece. Às vezes desaparece. Opa! Ai, meu Deus, tá caindo mais do que deveria, né? Não pode cair em cima da moto. Cair no chão pode ficar à vontade. Se não apertar muito não, galera, a gente quer dar um grauzinho aqui pra ele ficar no... sei lá, pelo menos nivelado com a moto aqui. Aparentemente está sendo meio tudo plug and play, né? Plug and play. Olha, ele cisma em voltar para baixo, galera. Ó. Parece que tem uma mola segurando ele, ó. Então a gente vai pôr vai apoiar aqui com a barriga do seu barriga aqui, né? Sentido para cima para fazer a fixação dele aí na medida que a gente quer. Já deu para perceber que esse parafuso tem que ser bem apertado depois, senão o que vai acontecer? O peso do baú vai tirar ele da posição que nós colocamos. Deveria ter uns pinos, né? De trava pelo fabricante, mas não tem, galera. Soltar aqui, esse lado a gente consegue levantar também, igual a gente fizemos lá no outro. Dá uma apoiada aqui, né? Trabalha sozinho aqui. Então, se vira como pode. Assim. É assim que funciona, velho. Se vira nos 30. E agora a gente precisa fazer a instalação desse suporte da GIV para prender o baú, né? Vem umas chapas estranhas para você pôr por baixo. Eu não acho legal. Esses furos que vem aqui original do bagageiro deve ser prontos para uso do próprio bagageiro da Roncar, e por isso que o mesmo não bate. A gente comprou ele prata. Se a gente achar estranho o prata, a gente vai pintar de prata mesmo, né? Porque esse prata aqui não tem nada a ver. E se a gente achar muito estranho, a gente vai pintar ele de preto fosco. Então, galera, tendo em base essa chapinha do meio aqui, a gente vai tentar coincidir com essa peça aqui, tá vendo? Essas peças onde não tem o furo. E usando uma braçadeira plástica aqui, ó, para centralizar. Assim que a gente centralizar, a gente vai marcar com uma caneta a furação, tá vendo aqui? Vai bater aqui, ó, essas duas peças aqui como um centro, e duas braçadeiras aqui serviria como centro, uma aqui e outra ali, ó. E aqui a gente usa esse final do triângulo na ponta
eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ó. Tá vendo? A gente vai usar essa base de centro aí para tá fazendo a furação aí, galera. Vou procurar aqui duas abraçadeiras plásticas, né? Conhecido aí como enforca-gato, ou até mesmo o pessoal chama de engasga-gato. E a gente vai fixar provisoriamente aqui para estar fazendo a marcação da peça. Então, galera, dando continuidade no vídeo, né? Acabei saindo, eu não encontrei as abraçadeiras plásticas, né? Conhecida também como engasga-gato ou enforca-gato. A gente vai prender o suporte do baú. A posição para vocês tá vendo não é muito boa. A gente vai prender ele dessa forma para a gente conseguir marcar os novos furos que eu vou fazer aqui no meu bagageiro. Esse baú da Giva, ele é bem famoso, galera. Só que uma coisa que me chamou bastante atenção é a forma de fixação dele. Umas peças bem escrota mesmo, né? Umas peças que eu não curti. Então eu fiz no outro bagageiro, né? Bagageiro maciço. E vou fazer neste bagageiro o mesmo procedimento, galera. Que foi parafusar. Os parafusos utilizados no outro bagageiro foram de 5 milímetros mesmo. E vai ser o mesmo que a gente vai utilizar nesse bagageiro aqui também. Ó, a gente fixou já mais ou menos aqui com as abraçadeiras plásticas. E ele já ficou bem mais firme do que ficar sem a gente segurando com a mão. Então, como tem a opção de você tá fixando aqui com umas braçadeiras plásticas, é até melhor você fazer dessa forma. Você garante que o seu serviço ficará 100% perfeito. Deveria ter colocado todas as braçadeiras para cima. Acabei colocando para baixo. Deixa eu dar uma esticada, né? Bacana nos negócios. Detalhe quanto, ó, o baú tem que começar assim que termina o bagageiro, galera. Senão o garupa ficar comprometido. Seria bom, até interessante fazer um teste, né? Fazer um teste e para poder estar fazendo essa furação. A gente vai deixar aqui com uma certa regulagem. Então a gente vai utilizar, acredito eu, que eu vou utilizar este e este furo, né? E a gente vai escolher um aqui que não aproxime a furo nenhum que já tenha lá embaixo. Talvez a gente use este aqui, ó. Este e este, ó. Então vai ficar essas furação que vai ser a nova furação do bagageiro. Verifica direitinho embaixo, né? Verifica quanto o alinhamento, se tá ok. Vamos apertar bem a braçadeira para não ter erro. Que põe ele aqui no começo do alinhamento. E lógico, né? A braçadeira, as pecinhas de ferro original tem um certo ajuste aí, caso dê uma pequena divergência aí. Galera, beleza? Então, galera, tive que acionar o flash aí para nós dar continuidade, porque o sol bateu numa claridade lá embaixo e nós ficamos sem iluminação aqui na nossa peça. Vou usar essas peças, são do próprio do suporte do baú, né? Então eu vou usar ela, né, duas peças dessa como um guia para o centro do furo, né? A partir do momento a gente vai trabalhar
dentro desse quadrado aí que seria aproximadamente o centro do furo. Vamos fazer um barulhinho agora, né, básico. Vamos tentar, né, da melhor forma possível manter o centro da furação, galera. No início é sem forçar. E a ideia é achar o centro do furo, galera. Saiu fora aqui a peça. A gente vai pôr de volta. Já deu para achar o centro do furo aqui, cara. Agora a gente vai trabalhar aí a furação aí. Eu vou utilizar uma broca mais fina. Permite uma maior facilidade aí, cara. Essa broca fina, ela você consegue, né, fazer o furo mais facilmente. Essa broca tá um bocado cega, cara. O procedimento para furar ferro, galera, quanto menor a rotação, melhor. Só que a broca que eu tava usando ali tá queimada, tá? Alguém usou ela de forma indevida e deu um certo trabalho para nós estar utilizando ela. Então, galera, com um pulsãozinho eu consegui marcar os 4 furos e a gente vai dar continuidade na furação, sem as pecinhas. Aham, filho. Como eu já marquei, galera, a melhor interessante é remover aí as abraçadeiras plásticas. A gente consegue furar agora. Tomar bastante cuidado com esses 2 furos para não afetar o bagageiro da moto. A broca tá um bocado cega, mas é o que tá tendo pra hoje aqui. Já viu que furou já tira o peso já, que é pra não chegar a pegar. Mesmo que com essa proteção aqui, você pode fazer uma baita de uma merda. Pulsãozinho, galera. Fiz uma marquinha aqui, mas ficou muito fino. A broca não encaixa. Era bom fazer fora da moto, né? Vou ter que enfiar a broca mais fina aqui. A broca mais fina tá muito cega, senão a gente furava com a fininha primeiro e depois a gente passava a broca mais grossa. Esse é um procedimento mais adequado.
Só que como a broca está muito cega, a gente vai ter um trabalho muito longo. A gente só vai usar para marcar. Isso aí, galera. Aparentemente os furos não ficaram 100%, né? Nas posições ideais. É isso aí, galera. Dando continuidade aí no procedimento. A gente vai fazer a instalação aqui com os parafusos. Eu medi a profundidade, já com a porca e a arruela. Chega aproximadamente 18 milímetros. 1,8 centímetros de comprimento do parafuso. A gente vai usar esses parafusos Allen de cabeça abaloada e com porca Parlock, roela tanto embaixo quanto em cima. E o comprimento era de 18 né, milímetros. Nós encontramos aproximadamente aqui com 20 milímetros. Então acredito que não dará trabalho para nós. Compramos parafuso M5, galera. Eu tinha errado no início do vídeo. É M5, roela lisa e porta Parlock. Esses são os parafusos que eu estou usando. Queria deixar o mínimo de cabeça por baixo. Tem aquelas peças ridículas que vem quando você compra o baú da Giv. Tem umas presilhas e uns parafusos 6 milímetros, que eu acredito que é muita ignorância, né? Você está prendendo um baú onde você não pode carregar nem praticamente pelo manual 5 kg, pelo manual da própria moto. E acredito que esses parafusos de 5 milímetros dê conta do recado e sobre, né? Dê e sobre de força. Não acredito, né? Já provei que deu. Andei com baú com 10 kg. Fiz uma viagem de 1.160 km, galera. Com baú na Titan com 10 kg. Foi pesado o baú antes de sair. E acredito que a gente deva ter voltado até com um pouco mais de peso. E eu parafusei das mesma forma. Furei o bagageiro maciço da Roncar. E parafusei da mesma forma. E não tive nenhum tipo de problema. Na viagem, na volta e no uso diário do baú. Então, esses parafusos de 5 milímetros é mais que suficiente para estar segurando aí esse suporte aqui. Mais fácil quebrar o suporte do que soltar, estourar, quebrar algum desses parafusos aqui. Agora a gente vai parafusar aqui para nós estar finalizando o vídeo aí, galera.
O intuito de eu fazer esse vídeo foi pelo seguinte motivo. Eu procurei muito a respeito, né, deste baú e não tinha ninguém falando, né, desse suporte, esse bagageiro da Roncar. Não encontrei ninguém mostrando em imagem, muito menos em vídeo. Então, galera, para finalizar o vídeo, ó, vou mostrar o jeito que ficou, né? Coloquei os ajustes pro lado pela aquela pequena diferença que deu na hora de furar, né? Deve ter corrido um pouco a peça, mas ficou bem alinhado, ó, vocês analisar aí, ó, bem alinhadinho aqui as pecinhas, você vai ver aqui, ó, né? Também dá para fazer um ajuste mais preciso, mas ficou bem bacana. Se você olhar por esses furos aqui, ó, essas beiradas de furo, a gente tem ela aqui e a gente tem ela aqui e aqui. Então a gente conseguiu alinhar desta forma. Vou mostrar uma visão geral de como ele fica, né, galera? Ó, o jeito que fica na moto. Pessoal aí que tiver dúvida aí na hora de estar adquirindo uma peça semelhante a esta, então resolvi fazer esse vídeo e mostrar como é que fica um aspecto geral aqui na parte de trás da moto, como é que ele fica. O jeito que eu deixei, né, que eu fiz da minha forma, né, digamos assim, by MMO, né, deixei aqui sem aparência de porcas, né, coloquei um parafuso Allen bem bacana. Quem quiser fazendo da mesma forma, é só comprar os parafusos. Na realidade os parafusos são semelhantes a esse aqui que já veio no bagageiro, ó. Então ele existe para vender. Ficou faltando só, galera, esqueci de passar uma pequena graxinha lá onde nós fizemos o furo. Costuma enferrujar e vazar uma água de ferrugem lá para baixo. Então a ideia aqui, depois de pronto, para não precisar desmontar, é aplicar um pouquinho de silicone líquido, né? Então já descarta a necessidade de desmontar para fazer esse servicinho aí. Para finalizar o vídeo, né, ficou faltando só a instalação da tampinha aqui, né, da capinha. São aplicados 2 pequenos parafusos Phillips. A dica, galera, quando o parafuso cair, né, legal você seguir ele com o olho. Se você não seguir ele com o olho, galera, você não acha nunca mais. Então essa é a dica. A câmera na mão aqui, segurando aqui e fazendo com a mão só. Essa capa ela não fica legal, ela não fecha um lado. Já tentei lixar, fiz o cacete, mas é bugado assim mesmo. Não teve jeito. É isso aí. É assim que fica, galera, na moto. Dá mais uma visão geral aí para quem quiser tá adquirindo o bagageiro para Phaser 250. É assim que ficou o resultado final aí. É isso aí, galera. Espero que goste do vídeo aí. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Agora nós estamos com 2 motos aí para nós tá fazendo aí os serviços, né? Essa moto, essa Phaser 250 é nova, então a gente não quer perder a garantia e a gente não vai fazer serviço nela por enquanto. Então a gente continua com a Titan 150, onde for pintando serviços a gente está fazendo e postando para a galera ver. E nessa aqui a única coisa que a gente conseguiu fazer foi este vídeo aqui por enquanto. Esse seria o primeiro vídeo aí da saga de vídeo aí da moto mecânica online da Phaser 250. E caso goste aí do conteúdo aí, clica no gostei. Se não for inscrito, se inscreva no canal aí. E se for inscrito aí, puder ajudar o canal aí, dá uma compartilhada aí nas redes sociais aí, e entre outras aí que você tiver aí ao seu redor aí.
Até mais aí, galera. Fica com Deus aí. Até o próximo vídeo.